frente para a Cachoeira da Ponta de Pedra, que é um dos principais atrativos aqui. Só que daí tem uma taxa, ele vai cobrar de nós aí uns 10, 15 reais, a gente vai negociar com ele ali para fazer esse passeio, que é uma propriedade particular. Para vocês verem quem quer ir, quem que não quer ir nessa... Lá nós vamos deixar a moto, vai ter mais ou menos um quilômetro de caminhada em cima de um lajadão de pedra lá. Bora. Esse é o de 15 reais. Aqui só o mirante aqui vai andar ali um quilômetro, ali 500 metros. É, e continuando aqui com o pessoal do VMais, do Viagem de Moto América do Sul, estamos aqui no Parque do Guartelá, aqui no Paraná. Nós estamos aqui numa trilha de 5 km, que é considerada leve, com duração apenas de 2 horas, podendo ser feita por pessoas de qualquer idade. E passando pelo mirante principal, nós vemos aí um monte de coisa legal, e é tudo construído em madeira, de onde se tem uma vista excepcional. Um cartão postal do Canyon, o sexto maior canyon do mundo, que é do Rio Iapó. Na volta da trilha, passamos pela Cachoeira da Ponte, Cachoeira da Ponte de Pedra, e pelos panelões do sumidouro. E voltamos depois para um almoço especial no restaurante Topeiro. Mas vamos continuar aí que tem muito mais ver mais para vocês. Então vamos lá. Agora paramos aqui para almoçar aqui no Tropeiro, no restaurante Tropeiro, né? E queria que você falasse um pouquinho da cidade e um pouquinho dessa parte que a gente está fazendo hoje aqui. A gente foi visitar o Parque Guartelá, que é um parque importantíssimo também, né? Exatamente. Na verdade, o Canyon Guartelá aqui é o sexto maior canyon em extensão do mundo, né? Então é um canyon bem bonito, tem muito... esportes radicais aqui, entendeu? O pessoal rafting, canoagem, aqui o rio Tibagi, que é o rio Iapó que corta o cânion, ele deságua no rio Tibagi. Então o pessoal usa muito para fazer rafting aqui, né? A cidade de Tibagi está aí 60 km lá do encontro, que nós estamos em Castro, né? A cidade deve ter 15 mil habitantes, uma cidade pequenininha. E agora, logo após o almoço, a gente vai sair e vai voltar lá para o cânion de novo, né? Que tem um pessoal que quer fazer um passeio lá num caminho chamado Trilha dos Índios, tá? O pessoal vai fazer lá e alguns vão retornar lá pro evento agora à tarde. Agora sim, estamos aqui com o Eric, já especialmente de Brasília, a gente já se conhecia há bastante tempo, né, Eric? E hoje aqui, né, presente nesse encontro do VMais, e é bacana, né? Tá vindo de Brasília, 1.200 km, vindo em um dia, né? Muito rápido, né? Pois é o meu segundo VMais, e é muito bom estar aqui porque é a oportunidade que você tem de conhecer os maiores nomes do motociclismo de aventura do Brasil. Então, muita troca de experiência, novas amizades, revendo os amigos, fazendo novos amigos. E sempre pegar a estrada, né? Que é delicioso. Então, dirigir, né? 1.200 km, vim direto. Infelizmente, meu amigo Evandro Gadelha não pôde vir, mas ele veio comigo ano passado e pretendo voltar nos próximos também. E representando, né? E representando Brasília. Mas tem muita gente de Brasília aí também, né? É que hoje no evento temos o Bressan, que é de Brasília, que é de um motoclube chamado El Bando, lá de Brasília. E alguns colegas que falaram que viriam, mas acabaram não vindo. Acho que só nós dois de Brasília nessa edição.
continuando nesse evento maravilhoso aqui, a gente já está encontrando o Rigon. Nós estamos caminhando aqui, parece até cantor de sertanejo, né? Mas não é, é muito bacana. A gente está usando o produto da Mormai, que é um produto muito bom, um produto do nosso amigo Teseu. Obrigado mais uma vez aí pelo apoio. E, poxa, eu chamei o Rigon aqui para a gente poder falar um pouquinho a respeito de viagens, que é viagens, ele tem muitas histórias para contar. E as histórias que ele tem é muito bacana, porque ele começou a viajar na década dos anos 70, 80, quando esse mundo das motos nem existia ainda, assim. É. Existia, mas era um pequeno, pequeno grupo, né? Exatamente. Mas como é que foi essa história de você ir para o Ushuaia na década dos anos 70, 80, e ir com uma RD350, gente? Uma RD350 que, para mim, era quase impossível, ainda mais naquela época que era tudo quase hippie, né? É, a gente, na época, acompanhava as viagens, assim, na revista Duas Rodas, né? Que era a única referência que a gente tinha de viagem, né? Não tinha internet na época e tal, né? E então a gente acompanhou algumas viagens lá, por exemplo, do João Gonçalves, o Gal, né? E ele foi de Sete Galo, né? Da Honda, né? E daí Sete Galo explica aí pro pessoal, às vezes a pessoa não conhece. Sete Galo era a CB750 da Honda, né? Então todo mundo conhecia como Sete Galo. Aí, então nós olhamos assim a viagem do cara, disse, ah, o cara foi de 20 dias, foi pro Ushuaia e voltou. Ah, se ele foi de Sete Galo, nós vamos de RD350, né, cara? Daí pegamos, mas aí começamos fomos até o Chile, aumentamos o roteiro, tudo. E tava indo bem e tal, mas aí a gente pegou um plano econômico do Menem, na época que era presidente da Argentina, e a gasolina subia todo dia. E os postos de gasolina não vendiam a gasolina, porque no outro dia subi 40%, 50% a gasolina, né? Aí ele chegava assim, não, nós não vamos vender hoje, que nós vamos vender amanhã, né? E acabamos, a gente chegou perto do Ushuaia, mas não conseguiu chegar porque não tinha gasolina, né, cara? Mas dali, 2 anos depois, eu comprei a Teneré. Aí, em 93, eu cheguei em Ushuaia de Teneré, daí, né? Daí, com autonomia boa, né? E já é quase difícil, né? Hoje, com a tecnologia, muitas motos aí, a BMW, a Triumph, outras motos com toda a tecnologia de ponta, né? Você vê que ele, com a RD350, eu imagino a dificuldade que ele teve de ir com o hippie, com gasolina. E naquela época quase não passava carro, né? Era pouco asfalto, porque, por exemplo, para ir para Bariloche você era obrigado a pegar a estrada de hippie, né? Não tinha asfalto em todo o trecho, né? A gente foi pelo Chile, do Chile para Bariloche era hippie, né? E de RD350 a gente ia contando os parafusos que ia caindo da moto, né? Porque a moto não era preparada para aquilo, né? Mas chegamos tranquilo e tal. Só que o que matou a gente mesmo foi a baixa autonomia da moto, né? E o frio, como é que vocês fizeram? Porque não tinha aquele negócio de botar bagageiro, não tinha suporte para... É, na época a gente ia de jaqueta de couro, calça jeans, bem mal preparado assim pro frio, né? Então o frio era um dos pontos que pegava bastante, assim, né? Por exemplo, além da autonomia, você vê que vocês devem ter ficado assim em lugares que é deserto, com o vento da Patagônia a 150 km por hora passar ali. Realmente com a RD ali, e se ficasse por ali já era, né? Um vento daquele não dá pra ultrapassar. É, na Patagônia a gente andava assim, né, cara? De RD andava 150 por hora, mais ou menos, na Ruta 3. De lado, andava no meio da pista, porque não tinha trânsito nenhum praticamente. E de vez em quando dava uns brancos no vento assim e te jogava pra fora, né? Se tu saísse fora da pista era tombo na certa, né? Mas, e acampamento, a gente pegou acampamento com tempestade de areia, assim, de você ter que dormir com uma camisa na cabeça
para poder respirar e acordar de manhã com areia dentro da barraca, sabe? Cada história. E ele passou por lugares que a gente passou também, a gente que mostrou no nosso vídeo. Mas ele também tem os DVDs dele também. É. Se você quiser também fazer um pouquinho, conhecer um pouquinho da história do Rikong, é muito bacana, uma história assim que realmente vale a pena. As pessoas que são mais velhas, que curtem esse momento histórico aí do motociclismo no Brasil, ele faz parte hoje da história do motociclismo, lógico, né? Depois de tanta aventura, né, Rikong? Então, você tem DVDs também que você pode... Das últimas viagens agora a gente tem documentado melhor, né? Tem fazendo vídeos e tal. Aí eu edito DVDs, assim, né? As duas últimas viagens, que foi em 2012 e 2014. A última agora foi para a Cordilheira Blanca, no norte do Peru, né? E a gente fez um DVD com 4 horas de duração, né? Mostrando todo o roteiro com maior parte em off, né? Estrada de chão e tal. Bacana, hein? E eu acho que tá... Tipo assim, é uma edição amadora, mas bem mostrando bem como foi a viagem. Agora, como que faz para entrar em contato contigo, para ter o DVD? É, o mais fácil seria pelo Facebook. Eu tenho, né, é Rigon Ho, é Rigon, R-I-G-O-N-H-O-C-H-O, né? Aí vai me encontrar lá e lá vai ter, ó. Vai ter como acessar. É, exatamente, manda uma mensagem, alguma coisa assim que... E os projetos de viagem continuam, né? Eu continuo viajando com a minha Teneré 89, que eu viajo com ela há mais de 20 anos já. E tem quase 400 mil quilômetros, estava falando. 400 mil quilômetros de estrada. E as viagens agora que eu tenho feito é totalmente off-road, né? Então, como eu já conheço a parte de asfalto, que já fiz na época que não tinha asfalto, então eu procuro fazer viagens hoje assim, tipo pela cordilheira, eu vou pelas picadas, né? Eu vou conhecendo lugares diferentes, né? agora voltando um pouquinho, na época, para você que está ligadinho aí no programa, hoje tem GPS, tem um monte de acessório que a gente pode usar, mas naquela época não tinha o GPS, não tinha como. Aquilo era mapa, né? E para ver o mapa tinha que estudar tudo. E se perdesse lá, era um problema para se achar depois, né? É, era só na base do mapa. Até em 89, quando a gente foi, a gente nem tinha mapa. Porque conseguir mapa da Argentina no Brasil, naquela época, não existia. Então, a gente tinha aquele mapa que a gente olhava na enciclopédia, assim, né? Ah, Argentina, mais ou menos assim, né? Mas era muito superficial, né? Não tinha como você entrar em detalhes, assim, de roteiro. E como aí, que vocês fizeram, assim, pra achar? A gente fez um roteiro básico, mais ou menos. Ah, vamos pra Mendoza, Santiago, no Chile. Descemos, Bariloche, que era o que a gente conhecia, assim, né? E daí o que a gente fez? A gente entrou na Argentina, a primeira coisa, a gente foi comprar um mapa. E depois que a gente comprou o mapa, que a gente foi fazer o roteiro, né? Pra saber por onde que a gente ia e tal, né? Agora, quanto tempo demorou essa aventura? Ela foi relativamente rápida, assim. A gente ficou, acho que uns 25 dias, mais ou menos, assim, né? Então, não foi tão... Não foi muito longa, não. Porque... É até a questão daqueles problemas políticos que tinha na Argentina na época, né? Que tava complicado e tal. Trocar dólar, ninguém queria trocar dólar. Porque eles não sabiam se eles compravam dólar, se eles vendiam dólar, porque ia entrar um plano econômico e tal. Agora a viagem é... A velocidade cruzeiro de vocês era 100, 120, 130? KRD era 150, 160 mais ou menos. É mesmo? Mas e a gasolina? A autonomia diminuía bastante, né? Era 180 quilômetros, eu secava o tanque. Mas aí eles levavam um galão. A gente tinha um galãozinho extra lá de 10 litros. Mas quando tinha posto, a gente parava. A gente chegou a parar 8 vezes, encher o tanque no dia. Que bacana. Essas são uma das poucas aventuras que a gente vai vendo aqui nesse evento aqui do VMais, que é muito interessante, muito bacana. E obrigado mais uma vez. A gente tá vendo aí fotos da sua expedição, né? E foi muito legal. Uma coisa assim que
que é uma história para ser contada eternamente para os seus filhos, seus netos, né? Exatamente, estamos aí. O importante é não parar, continuar na estrada viajando. É isso aí. Obrigado mais uma vez, Dicon. E a gente vai se encontrando aí pelas estradas. Falou, valeu. Obrigado a você, né? Show de bola. Valeu. Boa.